Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo da Academia Bebro. Eu sou o Lincoln Oliver e hoje a gente vai te ensinar a construir do zero uma DRE no Power BI de maneira muito, muito simples. Você vai ver que é muito tranquilo a gente fazer esse processo. A gente vai fazer aqui tudo passo a passo para você ter certeza de que você vai conseguir pegar os detalhes aqui e aplicar em qualquer modelo de DRE que você precise. Então já deixa o seu like nesse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal da Academia Bebro para não ficar fora de nenhuma novidade. Então agora a gente vai ver como criar uma DRE bem básica no Power BI. Isso aqui vai te dar base para você criar relatórios mais complexos em termos de DRE e relatórios financeiros, que eu tenho certeza que vão ser bem úteis no seu dia a dia, para você que trabalha no setor financeiro ou simplesmente para você que quer aprender mais de Power BI e vai aprender recursos bem bacanas aqui também, construindo esse relatório junto comigo. Então, basicamente, o que a gente tem de base de dados aqui para construir uma DRE, e aqui a gente está usando dados fictícios, mas você pode imaginar e reconfigurar esses dados de várias maneiras diferentes para a sua realidade, para o seu dia a dia. Mas basicamente eu tenho a base da minha DRE aqui, onde eu tenho a data da contabilização, eu tenho a receita e a despesa e eu tenho o valor daquela receita ou despesa. E aqui a gente tem um detalhe muito importante, a gente tem três informações básicas aqui, mas você poderia ter um relatório ali com a conta contábil, com a categoria da conta contábil, com a natureza da transação, funcionaria da mesma forma, tá? Eu tenho aqui a data, a receita, a despesa e o valor. Da maneira que a gente vai ver aqui, você pode replicar isso facilmente para qualquer outra estrutura de dados que você tem aí da sua base para a sua DRE. Uma outra coisa que a gente vai precisar e que vai utilizar aqui é a nossa famosa DIN calendário, nossa tabela calendário aqui, que já está pronta aqui para gente, para facilitar o entendimento aqui. Se você não sabe o que é DIN calendário, se você não sabe para que serve a DIN calendário, a gente já tem um vídeo completo no canal aqui explicando tudo sobre o que é uma tabela calendário, como é que ela funciona, para que ela serve, por que ela é tão importante. A gente tem um vídeo completaço sobre isso, se você quiser assistir e entender tudo sobre tabela calendário. Mas se você só quiser partir por exercício direto, a gente também tem um outro vídeo curtinho ensinando a criar uma tabela calendário em 5 minutos aí, tá? Então a gente vai deixar os links desses dois outros vídeos aqui nesse vídeo para você dar uma olhada. Corre lá, entende um pouquinho mais sobre o que é a tabela calendário, que aqui o nosso foco vai ser completamente a DRE. E por último, uma coisa que você vai precisar e que você não vai ter de base de dados, diferente da tabela do calendário que você vai gerar automaticamente aqui utilizando o Power BI, a gente vai precisar de um mapa para a nossa DRE. Esse mapa aqui é extremamente importante quando a gente está fazendo cálculos como uma DRE, porque a gente vai fazer cálculos diferentes no nosso relatório. E o que esse mapa precisa ter? Primeiro, ele precisa ter o código da receita e despesa. Então, se você está trabalhando ali com contas contábeis, esse tipo de coisa, você vai ter uma outra tabela separada listando todos os códigos de conta contábil que você tenha, ou código de despesa, centro de custo, etc. Qual é a descrição daquela receita e despesa de fato. E aqui você pode utilizar esse campo aqui se você quiser agrupar uma ou mais despesas. Então a gente tem eu tenho uma outra coluna aqui renomeando isso só para colocar bonitinho que esse aqui de fato vai ser o nome que vai aparecer na nossa DRE. E depois de que eu tenho essas três coisinhas prontas aqui, essa é toda a base de dados que a gente precisa para criar uma DRE no Power BI. Depois disso, a gente só vai precisar fazer um modelo aqui. Eu vou excluir esse modelo aqui do zero para a gente construir isso aqui juntos. Você vai precisar conectar o seu modelo aqui. E como é que vai funcionar esse modelo aqui de DRE? Eu tenho aqui o meu mapa. O meu mapa, eu vou ligar ele aqui. Se você estivesse trabalhando com um centro de custo ou com um código aí de natureza de transação da sua DRE, você poderia linkar pelo código aqui. Mas na minha DRE, na minha base de dados, eu não tenho o código aqui de cada receita e despesa. Eu só tenho um nome. Então eu vou linkar aqui os dois pelo nome mesmo.
e vai ficar assim linkado do meu mapa saindo aqui para minha DRE. De outro lado, a gente tem a Jean Calendário, que eu vou unir aqui com a data. Então, conectar essas duas tabelas aqui dessa maneira. Então, só arrasta de um lado para o outro, coloca em cima da coluna certinha aqui e faz essa conexão já o suficiente para a gente começar a trabalhar a nossa DRE. E o que a gente precisa montar aqui que vai ficar bem bacana? A gente vai montar uma matriz aqui. Então, eu vou pegar o gráfico de matriz aqui no Power BI. Do meu lado da Jean Calendário, eu tenho aqui as colunas que eu posso organizar da maneira que eu quiser. A princípio aqui, eu vou botar o ano nas colunas. Então, já apareceu ali todos os anos. Eu também vou criar um filtro aqui de segmentação de dados para colocar esses anos, para filtrar isso, para não ficar aparecendo tudo isso aqui. Mas eu vou colocar o ano aqui também. Então, a gente pode dar uma diminuída aqui. E a gente pode também dar uma formatada nesse visual para ele ficar um pouquinho mais suave aqui atrás. Então, alterei ali a tela de fundo e agora estou alterando aqui o título certinho para ele ficar mais bonitinho aqui para a gente. Posso descer ele um pouco e já tá bom. E agora o que a gente precisa fazer? Eu vou adicionar aqui do meu mapa da DRE, eu vou adicionar o nome que eu tenho aqui nas linhas de cada um dos cálculos. E aqui, o que a gente tem de interessante? Cada linha dessa deveria, supostamente, ter um cálculo diferente. Então, eu tenho um cálculo que é só para receita de operações com créditos, eu tenho um cálculo que é só receita com títulos e valores imobiliários, etc. Da maneira que a gente fez aqui, consolidando com esse mapa aqui, porque de um lado eu tenho todas as minhas linhas, de outro lado eu tenho o código e aqui a categoria com aquela receita de despesa. O que, que vai acontecer? Por eu ter uma relação direta do meu mapa da minha DRE com a minha DRE, vai ser muito fácil trazer isso para cá. Porque só de eu trazer a coluna valor que eu tenho aqui no DRE, ele já vai agregar tudo que eu tenho aqui de receita de despesa e data dentro dessa tabela. Então, se eu trazer a coluna valor aqui, ele já vai trazer o resultado mais ou menos pronto. O que pode acontecer na sua DRE é que vão ter cálculos que não vão estar corretos. Por exemplo, vamos supor aqui que esse cálculo aqui de resultado da intermediação financeira ou um outro cálculo, por exemplo, se eu vier aqui em mapa da DRE, vocês vão perceber que meu produto da intermediação financeira não é um cálculo que está aparecendo aqui. Por que que ele não é um cálculo que está aparecendo aqui? Como eu posso ter ainda mais certeza disso? Se eu vier aqui em nome DRE, clicar nessa setinha aqui, deixa eu chegar um pouquinho mais para o lado, clicar nessa setinha aqui, eu tenho a opção de mostrar itens sem dados. Power BI automaticamente só mostra aqui nas tabelas e nos gráficos que você cria os itens que já tem dados calculados quando você coloca uma coluna de valor ali. Então, se você colocar qualquer soma, qualquer contagem aqui que não gere resultado, ele não vai mostrar aqui para gente. E essa coluna não gera resultado. Por que essa coluna não gera resultado? Porque essa coluna aqui nada mais é do que a soma dessas outras colunas aqui. Então, quando eu faço a relação desse mapa da DRE com minha base de dados de DRE, eu não tenho nada aqui desse valor. E aí, como é que eu faço para mostrar um resultado desse, uma linha dessa na minha DRE ou outras também? Primeira coisa, como você já viu, eu preciso incluir essa linha aqui no mapa de alguma forma. Eu sugiro que você coloque um código aqui sempre para cada uma dessas linhas, tá? Se você não tiver nenhum código, se você só tiver receita de despesa, ainda assim, crie uma coluna de código numerando ali de 1 a não sei quantas linhas você vai ter aí. Porque agora a gente vai colocar esse cálculo aqui dentro de maneira que eu some somente esses cálculos aqui de cima. Você vai ver que é muito fácil da gente fazer isso. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é criar uma medida para trazer o valor de total. Ficar utilizando a coluna é prático, é mais rápido, mas não é o mais recomendado quando a gente está trabalhando, ainda mais com fórmulas um pouquinho mais complexas. Então, eu vou criar aqui uma nova medida, selecionei aqui a tabela de DRE e vou lá em nova medida. Essa medida eu vou chamar de total, que vai ser a soma da minha coluna valor na minha tabela DRE. Então, basicamente, a princípio,
não mudei nada aqui, tá? Então, se eu trocar uma pela outra, não vai mudar basicamente nada. A gente pode dar uma formatada nessa medida. Vou clicar aqui para adicionar o separador de milhares. Ela já vai ficar um pouquinho mais bonita e já fica mais completinha aqui para a gente. E agora, como é que eu calculo esse resultado aqui? Eu tenho várias formas diferentes de fazer esse cálculo. Primeira maneira é fazer o cálculo individual e depois somar esse resultado. Então, eu poderia, por exemplo, fazer um cálculo aqui que é o seguinte. O código desse cara aqui, ó, de nome DRE, se eu for lá no meu mapa DRE, o código dele é o código 1. Isso aqui é um truque super bacana, porque se você não tiver esse código aqui, vai ficar muito mais chato para você construir essa fórmula. Vou aqui na minha tabela de DRE, vou lá em nova medida. E eu vou chamar aqui, ó, de receita com operações. A gente pode fazer uma fórmula aqui chamada calculate para a gente calcular só o valor dessa linha aqui. Então, a gente vai utilizar o calculate. E o que que a gente vai calcular? A gente vai calcular exatamente a mesma fórmula que a gente acabou de criar, que é a fórmula do total. Então, eu vou somar aqui os valores. Só que a fórmula calculate, permita que eu faça um filtro nos meus dados. Isso permite que a gente gere aí novos valores só para uma linha específica. Então, o que que a gente pode fazer aqui? A gente pode pedir para que eu vou calcular aqui o valor total. Quando a minha coluna código no mapa DRE, lembra que aqui o nome DRE, essa linha ali tem o código 1. Então, quando o código for igual a 1. E o que que vai acontecer quando eu fizer essa fórmula aqui? Eu vou tirar o nosso total aqui rapidinho e vou trazer essa nova fórmula. Ele só vai calcular essa fórmula aqui para essa linha. Essa é a primeira forma de fazer isso. Você vai fazer esse cálculo aqui, construir uma medida para cada uma dessas fórmulas aqui e depois você vai criar uma medida somando todas elas. Então, eu vou repetir essa medida aqui com a despesa de captação, por exemplo. Vou vir aqui em nova medida e vou colocar aqui, ó, despesa de captação, só para a gente ter um exemplo a mais para você. Calculate, vou usar a fórmula total, que era a fórmula que a gente tinha, e vou falar que é quando o código aqui da minha tabela for igual a 3. Lincoln, e se eu não tiver código na minha tabela, o que que eu faço? Você também pode usar o nome da própria coluna aqui, botar um igual e escrever aqui, vai ter que escrever entre aspas. Só que aí você vai ter que escrever todo o textinho que está ali e tem que escrever exatamente igual está ali, senão não dá certo. Por isso que o código super ajuda a gente a escrever os códigos mais rápidos aqui, as fórmulas mais rápido, porque é só botar aqui o código e botar igual ao número ali e já está tudo certo, já resolve a nossa vida. No final, você vai basicamente criar uma outra medida somando essas duas ou somando quantas outras você quiser. E eu já vou te mostrar como é que você faz para colocar essa medida nessa linha aqui específica da gente. Então, primeiro método de você fazer isso é esse, você fazer os cálculos individualmente e depois, se você tiver ali subtotais para fazer, você ir agregando, também fazendo o cálculo da mesma maneira. Se eu quiser fazer agora a soma dessas duas, eu vou lá em nova medida, vou chamar essa daqui, ó, de total exemplo e vou colocar aqui que vai ser a receita de operações mais as despesas de captação. É assim que você vai agregando ali os cálculos da sua DRE. Muito simples, muito tranquilo de fazer. Basicamente, o cálculo que você vai ter que fazer são esses aqui. E agora, como é que a gente faz para colocar isso aqui? A gente vai ver primeiro uma outra forma mais otimizada de fazer esse mesmo cálculo aqui, que é super bacana também. Prestem atenção no seguinte, aqui no meu mapa do DRE, meu produto da intermediação financeira é tudo que está aqui em cima. Então, estou falando do código 1, 2, 3 e 4. Então, se eu quiser somar isso tudo aqui, basta eu pegar todos esses códigos aqui. E a gente pode utilizar uma medida dessa
para facilitar ainda mais a nossa vida. Como é que a gente faz isso? Vou lá em nova medida mais uma vez, e dessa vez eu já vou chamar de produto da intermediação financeira. E a gente vai fazer basicamente a mesma fórmula que a gente tem. A diferença é que aqui no código eu vou pedir para ele colocar aqui um menor ou igual a tudo, que é 4. Então ele já vai pegar todos os códigos aqui e vai somar todos os códigos que a gente tem aqui daqui para cima. E você pode fazer isso a partir de qualquer linha aqui, que ele já vai somar tudo automaticamente e fica muito mais fácil para você fazer isso. E por último, para a gente fechar nossa DRE, como é que a gente coloca isso, enfim, aqui na linha de produto da intermediação financeira? Para isso, a gente vai precisar de mais uma medida que também é bem simples de se entender. Então, eu vou criar aqui uma nova medida. E essa medida vai ser o total da DRE, que vai ser, de fato, a medida que a gente vai utilizar no nosso gráfico. Então, coloquei aqui total da DRE. Dei dois espaços aqui, só apertar Shift Enter do seu teclado que você consegue dar um espaço aqui. Eu vou dar um tab também, porque eu gosto de deixar essas fórmulas que são um pouquinho maiores, bem organizadinhas, porque ficam muito mais fáceis de ler depois. E aqui a gente vai usar a fórmula SWEET. A fórmula SWEET, ela avalia uma série de expressões, então ela avalia uma série de resultados, vê qual é o primeiro resultado válido e traz para a gente a resposta daquele resultado. De maneira mais simples, a gente vai colocar aqui a fórmula true, depois que você abrir a fórmula SWEET, vai colocar um vírgula e vai colocar daqui para baixo o seguinte: se o código aqui da DRE for igual a 5, que é o código do produto da intermediação financeira, então se aqui, ó, e para trazer esse código, a gente vai usar a fórmula selected value. Então, se o código selecionado, e o código selecionado vai ser exatamente o código de cada uma dessas linhas. Se o código selecionado for igual a 5, ou seja, o código do produto da intermediação financeira, eu vou trazer a minha fórmula de produto da intermediação financeira. E aqui você pode colocar quantos cálculos que você quiser. Se você quisesse colocar um cálculo diferente aqui para um outro código, você poderia repetir isso aqui, ó, selected value, o código. Ah, eu quero que a 7 seja um cálculo diferente. E você pode botar uma outra medida aqui e você vai fazendo exatamente isso. Então, a fórmula SWEET, uma das funcionalidades mais utilizadas dela é para você fazer isso. Você fazer cálculos dinâmicos baseado em alguma expressão, em algum valor aqui. Então, se isso for igual a isso, se isso for maior que isso, você faz o cálculo tal, se não for, faz o outro cálculo. É bem tranquilo aqui de entender. Você vai colocando várias condições aqui e a primeira que for verdadeira, por isso que a gente coloca esse true aqui na frente, que é de verdadeiro do inglês, toda vez que a expressão aqui for verdadeira, a primeira delas que for verdade, ele vai trazer o resultado correspondente. Então, o que a gente vai fazer aqui, ó? Se o valor selecionado aqui, o código, for igual a 5, eu vou trazer essa fórmula aqui. Se não for igual a 5, eu posso trazer o total, que é a minha fórmula normal, que já estava funcionando ali na DRE que a gente tinha visto. E basicamente o código que a gente vai fazer é esse. Se você quiser colocar outros subtotais, outros cálculos específicos em pontos da sua DRE, você só vai copiar isso aqui para baixo e ir colocando aqui as condições para cada código. Lembrando que você vai ter que fazer aqui uma fórmula específica para cada uma das linhas que você quiser calcular diferente. E depois você só vai colocando aqui um outro selected value com o código que você quer e com o resultado da fórmula que você criou. E é basicamente isso. No final, você coloca aqui o seu total. Se você não tiver, você vai deixar ali só os códigos, cada um deles especificamente com o cálculo que você quer. Depois disso, a gente pode tirar aqui finalmente esse último cálculo e trazer o total da DRE aqui. E uma última coisa que faltou aqui para a gente, se a gente reparar aqui,
o produto da intermediação financeira, ele ficou vazio aqui. Por quê? Porque faltou fazer um pequeno ajuste aqui na nossa fórmula. Além de colocar aqui o menor ou igual a 4, a gente precisa adicionar mais uma coisinha na nossa fórmula. A gente precisa adicionar a fórmula filter, que vai ajudar a gente aqui a filtrar todos os dados. Então eu vou colocar um filter aqui na frente. A gente vai colocar aqui um all também, mapa DRE, e vai colocar um vírgula aqui na frente. Basicamente, só esse pequeno ajustinho aqui que faltou na nossa fórmula. Esse all aqui, ele serve para ele tirar os filtros aqui que a gente tinha na nossa fórmula. Porque observem o seguinte, última correção aqui para a gente fechar esse vídeo. Observem o seguinte, a medida de despesas de criação e receita de operações que a gente fez anteriormente, ela é só calculada quando eu coloco ela aqui na linha de receita que ela tem, que é a linha do código que ela tem. Então ela só vai aparecer dessa forma aqui, ela só vai aparecer nessa linha. Para eu poder somar ela aqui numa linha que ela não existe, eu preciso dessa condição aqui colocando o filter. Porque aí sim, esse mesmo resultado aqui vai ser calculado para todas as linhas. E aí sim eu consigo encaixar ele ali numa linha, mesmo que ele não tenha o código correspondente a esse filtro aqui que eu estou fazendo. E é por isso que a gente precisou ajustar aqui essa fórmula colocando esse pedacinho aqui. Então só lembrando a fórmula do início, calculate o cálculo de total que a gente tinha feito lá antes, que é basicamente a soma do meu valor da DRE, e depois coloca um filter aqui, um all, você vai colocar a tabela do mapa da DRE, colocar uma vírgula e colocar aqui as condições que você quer. E isso vai ser o suficiente para você aqui no final ter o resultado aqui, e você pode replicar esse método para fazer vários cálculos diferenciados na sua DRE de maneira bem simples, de maneira bem fácil. Dá um pouquinho de trabalho dependendo dos cálculos customizados que você queira fazer, você vai precisar criar várias fórmulas, mas vale super a pena, porque você vai ter um resultado aqui bem bacana e vai poder deixar de lado esse trabalho de fazer a DRE todos os dias ou todos os meses no seu Excel, todo trimestre, ter que fazer aquele relatório de novo. Eu tenho certeza que o Power BI vai facilitar muito a sua vida nesse sentido. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, deixa nos comentários aqui também se você está curtindo esse tipo de conteúdo, se você quer ver outros tipos de vídeo, o que, que você quer ver como conteúdo aqui da Academia BPro. A gente está sempre lendo os comentários de vocês e tentando buscar conteúdos que satisfaçam as suas necessidades. Então é muito importante que você deixe o seu comentário aqui embaixo e não se esqueça de se inscrever no canal da Academia BPro para não ficar por fora de nenhuma novidade.